E aí, pessoal, aqui quem fala é o Walkie 666 e estamos aqui para jogar um dos jogos feitos por fãs que, meu, eu achei muito foda esse jogo. Então vamos chegar aqui já apelando, né? É o Arcade Dragon Ball. Ele foi feito por fãs do Dragon Ball e ele simularia se fosse feito um arcade do Dragon Ball nos anos 90. E, meu, os artistas que fizeram esse jogo, meu, eles mandaram muito bem. Então vamos entrar aqui em uma batalha contra o Freeza, né? Nosso primeiro inimigo, então vamos já no modo Super Saiyajin. Desculpem se der um pouco de lag ou travada, por causa que eu tô gravando com o gravador do Camtasia. E eu não sei muito bem os movimentos de cada personagem, por causa que eu só joguei uma vez isso aqui. Eu sei que eu não posso deixar o Freeza carregar muito, por causa que ele é muito apelão. Corre! Puta que pariu, ele dá muito dano com essa porra. Ai. Ele é forte, que apelão. Beleza, eu ainda não aprendi a usar o Kamehameha, mas eu sei que dá pra fazer o Kamehameha aqui. Vamos tentar apertar todos os botões aqui pra ver. Caralho, ele soltou um especial. Vamos tentar de novo. Como que eu fiz isso? Tem um momento que você vai apertando todos os botões pra sair alguma coisa. Lembrando, se você quiser jogar esse jogo aqui, a página onde eu baixei ele e o crédito de todo mundo vai estar aí na descrição. Que, meu, os caras que fizeram esse jogo aqui mandaram muito bem. Eles fizeram todas as sprites praticamente sozinhos. E realmente, todas as vozes, todas as sprites foram feitas por eles e ficou realmente muito bom. Eu fiquei realmente impressionado com a qualidade. Caralho. Eles foram muito cuidadosos. Cada sprite, tipo, todas as animações, sons e efeitos, eles fizeram. Ó, até o cenário tem uma animação especial. Toda vez que você morre ou mata um inimigo, eles têm animações de vitória diferente também. Dependendo também do cenário, também eles têm animações diferentes. Nossa, pra mim saber como que eu fiz isso. Caralho, deu uma surra no Gohan. Meu, como assim? Tá muito estilo Street Fighter, é como se fosse realmente um Street Fighter do Dragon Ball. Assim enche o Ki. Legal. Take this.
O foda é que não tem muito tempo pra encher o Ki aqui, né? Sorry, but I couldn't afford to hold back. Beleza, Mr. Satan, velho. Vamos ver como que tá o Mr. Satan. Nossa, nuvem voadora. Da hora pra caramba. Ele fica pedindo ajuda. Cusão. Olha o cuzão do caramba. Fica pedindo ajuda pra depois dar uma voadora. Nossa, ele dá pouco dano. Ele é um lutador arregão. Mano, como assim? Você bate um carro na bunda do Goku. Ah tá, fuck. Tá tudo? Hã? O especial do Mr. Satan? Caralho! O que ele fez? Nossa, tomou uma voadora na cara. Legal. Vixe, contra o Vegeta. Vamos ver se ele é OP. Corporação Cápsula. Provavelmente ele deve ser apelão pra caramba. Quando eu enfrentei o Goku, ele não parava de soltar Kamehameha, então... Acho que o Vegeta deve ser muito OP. Caralho, ele bate muito forte e rápido. Caralho! Faz isso. Caralho! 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 Que OP! Caraca, velho! Superman! Que foda! Tá, reparei que o Vegeta ele manja muito dos Paranauê. Ele defende muito e ele ataca a distância, então eu tenho que tomar muito cuidado com isso. Caralho, eu tô espancando todos os botões pra tentar bater nele. Caraca, ele é forte mesmo. Caralho, ele defende de costas no ar. Fudeu. Caralho! Caralho! Só assim pro Vegeta ganhar do Goku, hein? Caralho, ele quebrou a tela. E bom, pessoal, foi isso. Perdemos aqui pro Vegeta. Eu acho que eu sei quem ganha do Vegeta, né? Só de zoa. Caralho. Eu não sei nenhum golpe dele. Caralho. Mesmo assim. Ô raiva do caramba. Vegeta é muito apelão. Caralho. Meu Deus. Porra, ele tá me dando um pau, hein. Que isso, sem zumbim? Puta que uma merda! Oh, nossa, velho! Eu pensei que ele tava apelão contra o Goku, Super Saiyajin. Mano do céu, ele tá dando uma surra no Freeza. Mano! É quase. Nossa, ele vai me matar quase de perfect. Caralho! Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like. Dá um favorito, se inscreve no canal se vocês querem jogar esse belo jogo aqui, que na minha opinião foi ultra bem feito. Foi um dos melhores jogos de Dragon Ball feitos por fãs que eu já joguei. E olha que eu já joguei muitos jogos de Dragon Ball feitos por fãs e mods também, então
realmente compensa vocês passarem lá, dar uma moral lá pros caras que estão criando esse jogo, que realmente tá ficando muito bom. Então é isso. Ah, eu acho que eles vão adicionar também o Piccolo na próxima atualização. Então é isso, o Oaken falou, o Oaken vazou, ui.